Conselho Ministro aprovou no Estatuto Carreira Educador. Conselho Ministro, que vou te levar na nossa equipe, a minha proposta de lei, me vê, apresenta ao Ministério da Educação para a Radia, Radia, decreto-lei, a regime de carreira, me vê, já 2010, sabe? Regime de carreira, já decreto-lei, número 23, mas que está a falar proposta, ele para a Radia, não é mais. Não, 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 não,